You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. No meu apart hotel maravilhoso, depois eu vou fazer tour pra vocês, porque, gente, esse lugar é babadeira incrível, sensacional, maravilhoso. Tem uma cama gigante, eu vou dormir muito nela, ou não, né, porque eu quero muito aproveitar aqui e pegar um sol, ficar bronzeada, que eu tô muito branca. Mas como eu estava dizendo, hoje é meu primeiro dia de Rock in Rio da vida. Esse é o último final de semana de Rock in Rio, na verdade. Eu vou agora na sexta, no sábado e no domingo vai ter Rihanna, Katy Perry, Sam Smith. Queria pedir desculpa pra vocês pelo sumiço e pela minha cara de quem acordou às 5 horas da manhã, porque eu realmente acordei às 5 horas da manhã e não passei maquiagem, então eu tô assim, bem linda. Mas foda-se, né? Porque vocês já estão acostumados comigo, vocês já me amam, que eu sei, mesmo eu sendo essa pessoa aqui, linda, só que não. Vou fazer tour aqui pelo quarto, enquanto ele ainda tá bem limpinho, né? Porque eu cheguei, então isso aqui vai virar uma maloca já já. Mas olha que delicinha, é tipo um apart hotel aqui, tem uma cama gigante, muito, muito, muito gostosa, tem uma TV aqui, e eu vi no snap da Bu que essa TV vira, olha só, ela vira pra cá, e aí você pode assistir TV do sofá também. Aí aqui do lado tem essa mesinha, ali estão as minhas meias que eu tirei quando eu cheguei, porque a gente tá 40 graus, eu não tô aguentando de calor. Mas tem ar-condicionado, minha parte favorita deste quarto, lógico. Aqui fica a cozinha. Em cima da geladeira tem lanches, comidinhas. Aqui dentro tem água, refri, brejas. Aqui do ladinho tem um tanque para você lavar suas roupas. Aí aqui tem a cozinha, tem cafeteira, micro-ondas, tem fogãozinho. Aqui dentro tem panela. É tudo bem equipadinho, assim. É legal porque você pode vir e economizar, né? Você pega, compra umas comidas no mercado, fica instaladinho aqui, não tem que gastar grana almoçando fora. Aí aqui tem uma varanda mara, com uma vista incrível. E é isso, gente. Muito, muito vibes, muito confortável aqui. Ah, o banheiro, né? Vamos fazer um tour pelo banheiro, sempre muito divertido. Essa aqui sou eu, com cara de acabada, linda. Aqui tem sabonetinhos, kit de beleza, daí tem pente, o chuveiro, aqui tem um armário, aqui tem outra espelha de corpo grande. Aí, meu povo, tô pronta pro primeiro dia de Rock in Rio, tô indo buscar a Leona aqui, o Breno e o Lucas no quarto deles. Qual será que é? Alô? Será que eu tô no quarto certo? Que linda! Bati no quarto errado! Ainda bem que ninguém viu. Tem um quarto de musas aqui? A gente já tava subindo, brothers! Rock in Rio! Rock in Rio! Ah, querida! Olha que meu customizou a abadá! Olha o abadá dela! O que você vai fazer no seu abadá? Eu acho que eu vou cortar ele em tirinhas e colocar uma pérola em cada tira pra fazer esses movimentos, entendeu? Acho que vai ficar bom. Eu vou pedir pra bordarem meu rosto, assim. E só, é isso. Só. Não vou nem cortar as mangas. Não, não. A Vera tá customizando meu abadá mara pra gente ir pro camarote da Pepsi. Peguei a referência do meu abadá no Instagram da Dica da K. Vai ficar sensacional. Obrigado. Depois de 40 anos, 40 dias e 40 noites, chegamos aqui no Rock and Roll. Olha só que emotion, tem vários brinquedos. We'll be right back.
grilo do banheiro. Alô, brothers! Querida! Arroba foca. Isso é vloggers. Arroba leones. Arroba leones. Arroba foquinha. Foca.com. Você já conhece? A gente tá fazendo vários. Olha aqui. A gente tá fazendo vibes. Alô. Olha só, backstage de Rock and Roll. Rock and Roll. Rock and Roll. Olha, galera, o backstage. Aê, tava entrando no espaço da apoio. Olha, vai. Vamos lá. Faz uma borboleta. Nossa, tomara. Paraísos artificiais. Tá rolando metal pesado, brothers. Aí, tá rolando metal pesado, brother. Mas pesado vai ficar mais daqui a pouco. Pesado é a gente na tenda eletrônica. Agora minha bateria tá acabando. Ou sentando balde de Doritos. Então vocês imaginam que tá foda o bagulho. Passando fotos na mesma hora. Então, se eu acabar o vídeo por aqui, não se já tem. Ainda tem o segundo dia, que vai ter Rihanna. Dia 4. Bom dia. O que dizer da noite de ontem, não é mesmo? Foi maravilhoso, gente. Foi sensacional. Apesar de eu não lembrar de metade, foi incrível. Agora eu vou tomar café da manhã, né? Porque eu sou filha de Deus. Gente, pior que eu não coloquei nenhum alarme pra despertar. Eu acordei assim naturalmente porque eu tava sentindo que o café da manhã ia acabar a qualquer momento. E quando mexe com comida, meu corpo aqui tem um sensor mara. Olha que lindo meu look pra ir tomar café da manhã. Olha só, Falcianes! Bom Alô. Dia! Nossa, Sejimenas, B209. Bom dia! O café da manhã está craudiado. Ó, tem altos lanches. Gosto daqui. Muito glúten pra gente. Ovos com bacon. Rapidamente. Viram? Talvez eles sejam alienígenas, a gente ainda não sabe. Ó, pra vocês terem uma noção, o tamanho da Leona, o tamanho deles. Eu tenho 1,75, só pra constar.
Hoje eu tô realizando um sonho. Gente, hoje é dia de Katy Perry. Vai ter show logo mais, logo mais, logo mais. Olha! Katy Perry está chegando! Amiga, sua louca! É o show da Katy Perry! Começou! Amiga, sua louca, Katy Perry! Gente, a menina, gente! Olha quem tá lá, é Kátia. Kátia? Ai. Discretamente, olha quem tá ali. Gente do céu, cenas fortíssimas de guerra aqui no quarto, pós Rock in Rio, como vocês puderam ver, como vocês puderam ver no meu vlog, eu não consegui filmar nada, né, tipo, com concordância, apenas fui filmando cenas aleatórias quando eu lembrava de filmar, porque, gente... Eu aproveitei, viu? Eu não vou mostrar minha cara agora, que senão vocês nunca mais vão querer falar comigo. Mas eu estou aqui, acabei de tomar um banho. São 9 horas da manhã. Cheguei agora há pouco do after, do after, do after, do after do Rock in Rio. E essa aqui é a minha vestinha maravilhosa. O meu quarto de hotel incrível. As pessoas estão todas indo embora para suas respectivas casas. A vida está voltando ao normal, posso aqui em Rio. E eu vou fazer o quê? Vou me jogar ali naquela cama incrível e vou dormir até Jesus dizer para. Amiga, sua louca, estamos indo embora de Rio de Janeiro. Gente, olha como eu estou bronzeada. Garota do verão. Bom, eu só gravei vlogs completamente desconexos, né? Porque, gente, eu não estava bem esse final de semana. Eu vim aqui pro Rio de Janeiro, mas na verdade veio só meu corpo, porque minha alma ainda tá lá em São Paulo. Então, assim, é isso. Eu acho que eu não sei vlogar nesses eventos que tem muitas emoções, sabe? Porque eu tô lá curtindo a minha vibe, de repente esqueci de filmar tudo e é isso. Mas eu tentei de todo meu coração. Amiga sua louca, gente, essa criatura aqui de Deus perdeu o voo porque ficou lá fritando. No after, tats, de repente perdeu o voo. Vai fazer o que agora, querida? Conte pra gente. Conte pra gente, o que você vai fazer sobre isso? Eu acho que vou fazer uma verdade secretas ali no aeroporto. Fazer um book rosa rapidinho pra, né, abrir o caixa. Ah, moleque, olha quem chegou. Vou comer assistindo os snaps do Lucas, que, gente, nem sei o que dizer. Gente, acho que eu não cheguei a mostrar aqui fora pra vocês, mas é mara. Tem duas piscinas babadeiras. Olha que delícia. Muito gostoso. A vista aqui é muito linda, né? E bom, gente, é isso. Vou finalizando meu vlog por aqui, pois está na hora de dizer tchau.
Vou pegar meu táxi agora, ir pro aeroporto, pegar meu aviãozinho, chegar em casa, porque, gente, com essa voz de traveco aqui, não daria pra continuar. Foi na medida certa, porque se tivesse mais um dia de Rock in Rio, talvez eu não sobrevivesse. Bom, antes de encerrar o vídeo, eu queria aproveitar pra agradecer o Promenade, que, gente, recepcionou a gente da melhor forma possível. O hotel aqui é muito gostoso, muito confortável, a gente foi super bem atendido. Eu amei, quero muito voltar, então é isso. Vou deixar também o link da rede de hotéis pra vocês darem uma conferida lá. É um ótimo lugar pra ficar aqui no Rio de Janeiro. Eu acho que também tem em Minas Gerais, o Promenade. É isso aí, galera. Agora eu vou embora. Um beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!